Bem-estar é um ato de coragem. Já pensou nisso? Se sentir bem não é algo que simplesmente acontece. É algo que se conquista. Não é sobre acordar cedo, comer bem, treinar bem. É sobre um estilo de vida que começa bem antes disso. É sobre a gente se vencer todos os dias. Superar obstáculos e perguntar, e agora? Qual é meu próximo desafio? É se sentir motivado com o que está por vir e não ter medo de mudar. E quando acontece, olhar para o seu eu anterior e admirar o quanto você mudou. E assim, fazer das suas convicções um pacto pessoal. Ser melhor a cada dia. Desafiar o novo. Por aqui, também fazemos esse pacto com pessoas e negócios do mundo wellness que têm sede de crescimento, que são movidas à superação e que entendem que resultados verdadeiros começam por dentro, com novas mentalidades, novas formas de se fazer e novas experiências a serem vividas. E no nosso pacto, vamos muito além de mostrar o caminho. Caminhamos juntos, jogamos juntos, treinamos juntos, lado a lado, dia após dia. Tudo para garantir a conquista do bem-estar. Porque somos uma empresa de tecnologia vidrada em gestão, em resultados, em superação, mas nossa essência é feita de pessoas e nossa paixão é impactar saúde. Isso é bem-estar. De pessoas, de negócios e do mundo. Isso é conquista, isso é impacto. Pacto. Tecnologia que conquista bem-estar. Technology to conquer wellness. Das vezes a gente é bem atendido, né? Mas, é ver bombando o faturamento. A gente sabe quantos treinos ele tem vencido, tempo médio de troca do treino do aluno. A gente se sente pessoas que são ouvidas. Eu tive experiência em outros sistemas que a gente não era ouvido. Com todo investimento que eu fiz em gestão, serviço novo de 399-499, triplicou. Estou no mercado com basicamente 20 anos entre Brasil, Estados Unidos e Europa. Eu vi bastante sistema, eu vi bastante CRM, eu vi muita coisa legal. O grande diferencial da Pacto é o quão completo ele é. São muitas funções, são muitas ferramentas. Cara, Pacto é fundamental no nosso crescimento, sério mesmo. Um grande abraço aí. Todo esse time aí, sensacional mesmo. Sensacional mesmo. Muito bom dia para você que vem acompanhar com a gente essa Super Masterclass. Hoje é um dia muito bacana. Vê se meu áudio está ok aqui. Já, a produção já está falando aqui que o áudio não está saindo. Está saindo agora? Foi. Sejam muito bem-vindos, a essa Masterclass super especial, um dos maiores atletas olímpicos de todos os tempos, né? Um cara super do bem, mega empreendedor. Hoje a gente vai receber aqui o Gustavo Borges. Eu vou trazer o Leozão, que hoje é o nosso host, nosso CEO, para falar com a gente, para dar as boas-vindas e conduzir essa super aula de hoje. Leozão, seja muito bem-vindo, é com você. Muito obrigado, Tibério. Muito obrigado, sejam muito bem-vindos. Bom dia para todos vocês. Hoje um dia gostoso, um dia especial em que a gente traz na Masterclass um convidado super conhecido, uma pessoa com muito conhecimento, com muita disciplina, com muito alcance de resultado na vida e nos trabalhos, na profissão, e vai ser uma honra conversar um pouco mais sobre esse mercado de águas, tá? Eu, como CEO da Pacto Soluções, fiz questão de estar aqui junto com vocês para esse bate-papo, cumprindo o nosso propósito como organização, como empresa, que é o propósito de performar a gestão, performar os resultados financeiros e performar a experiência dos alunos. Vocês verão que esse bate-papo tem tudo a ver com o nosso propósito. Então, eu quero convidar aqui agora o nosso super Gustavo Borges para se apresentar e estar conosco. Seja bem-vindo, Gustavo. Obrigado mais uma vez. Grande abraço. Obrigado pelo convite, Léo, a todos aí, amigos da Pacto. E já estou vendo aqui nos comentários, viu, Léo? Nos comentários aqui, eu estou vendo vários parceiros aqui, um abraço para o Toral, abraço para a turma que está aqui. Prazer estar com vocês, viu, Léo? Muito prazer. Prazer é super nosso, Gustavo, super nosso, do mercado, dos clientes. Esses bate-papos são sempre muito ricos. Eu sigo você, acompanho vários conteúdos que você entrega e fico sempre impressionado com a qualidade do conteúdo que você realmente pesquisa, estuda e traz para todos nós do mercado fitness wellness. Porque essa é a nossa paixão, pessoas, saúde, é com isso que a gente trabalha e nós gostamos muito de trazer relevância para esse mercado, tá? Eu estava até olhando um pouquinho sobre a tua história e percebi que ano que vem o Pan-Americano... Ano que vem não, esse ano o Pan-Americano é em Santiago do Chile, né? Provavelmente você vai estar lá num desses eventos que você já foi
o cara, né? É, pode ser que eu participe, né? Depende do meu filho, né? Tem que classificar para o Pan-Americano. Se ele conseguir classificar, a gente vai. É um jogo duro, né? A seleção brasileira tá bem interessante aí, uma competição dura. Agora eu tô num lado diferente do competitivo, não tô dentro da piscina. Já faz tempo, né? Até quando eu lembro, assim, a pessoa pergunta... Você sabe, Léo, que outro dia me pararam assim e falaram assim, pô, Gustavo, e aí? Você continua competindo? Eu falei assim, cara, parei de nadar por então, 20 anos agora. Uhum. Faz 20 anos. Vai fazer não, 20 já anos, faz algum tempo, né? Aposentei a sunga há 20 anos. Imagina. Mas... Até fico feliz, né? Quando a turma pergunta assim, né? Pô, então. Aí depois já solta aquela, você tá bem pra sua idade, né? Pois é, que eu pinto os cabelos, né? É isso aí. Mas assim, na prática só mudou agora a forma de competir, né? Que o Luiz Gustavo tá forte aí na batalha e de uma forma ou de outra, uma maneira de você estar dentro, não é verdade? É. Ele tá numa pegada boa aí, tá falando com ele, tá em competição, tá lá em Minas, pertinho de vocês aí, né? Pertinho. Uhum, mais perto de Goiânia do que daqui. Mas muito bom estar aqui, muito coisa bom falar boa. De natação, falar de mercado e falar do nosso segmento aí, né? De uma forma geral. Dando um foco em água hoje aqui, né, Léo? Que é uma que é algo que o nosso mercado ele é gigante, tem uma parcela significativa dos nossos parceiros de negócio que possuem piscina, que possuem atividade dentro da água, e para a gente é um prazer e contribuir aqui com vocês, com esse canal, e com os colegas que estão aqui. Quero ver a galera no chat aqui, ó, entrou a André Azani, mais uma conhecida aqui, eu conheço um monte de gente que está entrando aqui, pessoal, então sejam muito bem-vindos aí à nossa conversa, turma. É isso aí, vamos conectar então o conhecimento. Gustavo, você como empresário, como empreendedor, trouxe para esse mercado nosso um profissionalismo, uma metodologia que realmente... Enfatiza a importância de tratar a natação não só como um esporte importante, mas como um esporte estrategicamente importante, né? Dentro da relação dos pais com as crianças e, portanto, dos empresários que atuam nesse segmento. Nós sabemos que você fez recentemente uma pesquisa, um estudo sobre esse mercado que nós atuamos, né? Que você atua de forma muito direta com a metodologia Gustavo Borges, e aí eu queria já te convidar para trazer um pouquinho para nós das conclusões desse estudo, dessa pesquisa que você fez, que traz informações ricas e importantes, né, conectando aí a possibilidade dos empresários ter maior capacidade de montar estratégias e de atuar de forma inteligente para realmente entregar o resultado que a natação pode entregar para o nosso mercado, para o nosso segmento, né, para as pessoas da sociedade. Eu me lembro bem que há uns 10 anos atrás, muitos consultores, muitas pessoas diziam que natação tinha acabado, que não era um mercado que sobreviveria, sairia do mercado, e a gente joga a terra, vamos fechar as piscinas, enterrar a piscina. E, na verdade, a história mostrou completamente o oposto, né, Gustavo? Dentre os mercados de fitness, natação foi um dos mercados que menos sofreu com toda a crise, primeiro financeira e econômica que nós tivemos, por volta ali de 2017, e a recuperação pós-pandemia, inclusive, foi muito ágil, muito rápida, porque a importância da água realmente ficou muito bem estabelecida. Mas, Gustavo, jogando a bola para você, acrescenta para nós, então, um pouco do seu conhecimento, do estudo, como que realmente o empresário pode enxergar essas informações e ser mais estratégico no mercado. Legal, Léo. Fazer uma breve abertura aqui em relação a linhas gerais, né? Antes de entrar na apresentação aqui, até se quiser tirar a apresentação, depois eu chamo ela, acho que é o Tibério que está organizando, né? Até para a gente só fazer um preâmbulo aqui em relação à visão do mercado. Se quiser ficar junto, fica aqui, Léo. Depois eu mostro a apresentação e se você quiser. Gosto de ver você aqui, até um papo, né? E acho que tem uma abertura aqui que é importante, porque tanto eu sou operador também de academia e vocês que lidam com o mercado, com clientes, inúmeros clientes, milhares de clientes aí pelo Brasil, a gente acaba tendo uma sensibilidade, tendo uma conexão muito forte com o gestor e sentindo mais as dores, sentindo mais aquilo que ele tem de desafio dentro do seu próprio negócio. E muito do que a gente observa dentro do negócio academia, ele é a mesma dor ou o mesmo desafio, ou muito parecido, né, tem as suas particularidades, do que você enfrenta dentro da Pacto, do que eu enfrento dentro da metodologia, do que a sapataria enfrenta lá na esquina, do que o padeiro enfrenta na sua padaria. Então, a gente tem umas similaridades, porque todos nós trabalhamos com três áreas que são essenciais para que o negócio se sustente. A gente tem que ter o comprometimento do nosso time, a gente tem que ter um desenvolvimento ali
de equipe, de gestão de time, de gestão de pessoas muito forte. A gente tem que ter uma relação muito direcionada para o nosso cliente, para as pessoas que estão ali sendo, consumindo o nosso produto e nos remunerando por esse consumo. Né? Então, eles fazem parte da nossa vida, da nossa estratégia dentro do nosso negócio. Então, é disso que eu vou falar, né, no próximo passo, fazendo essa abertura em relação ao business, ao negócio como um todo. Então, o cliente ele é essencial, né, nesse sentido. Essa conexão de cliente e time ele é fundamental para que o negócio se sustente e prospere. Teve a turma aqui da Global Fitness, lá de Betim, que está com a gente. Tive uma visita recentemente com eles, uma experiência do cliente, experiência com o time excepcional. Então, a hora que você vê isso dentro das empresas, você vê aquelas que prosperam, aquelas que chegam mais longe e tem um impacto muito grande na gestão do negócio em si, que tem a ver com o seu caixa, tem a ver com o seu financeiro, tem a ver com a sua estratégia, qualidade, processo. E a hora que você fala de metodologia, de processo, de negócio, você fala dos serviços que vêm ali para te ajudar a ancorar e estruturar o seu negócio, como um sistema da Pacto, por exemplo. Um sistema que te ajuda na sua gestão do seu negócio, um programa que te ajuda no método de trabalho com que você faz ali dentro, para que você possa dar atenção para o seu cliente. Dito isso, o problema do líder e a necessidade geral do líder, ele passa por produtividade pessoal. Aí o gestor, que são a grande maioria dos presentes aqui, está falando de produtividade, está falando de trabalho, de gestão do tempo. Depois você entra num aspecto de liderança, de como liderar, como se desenvolver, e depois na gestão do negócio. E a estratégia nessa questão mais ampla, Léo, é o grande lance. Então, se eu olho para o meu negócio simplesmente numa questão de caixa ou um negócio de faturamento, eu estou perdendo um grande potencial na questão da entrega do meu cliente. E eu perco também um grande potencial no desenvolvimento do meu time. Então, acho que essa abertura é mais para abrir um pouco o olhar, para depois a gente canalizar aqui, que eu vou falar do meu lado específico, né? Falar da natação e do que a gente faz dentro da metodologia. Não falar da metodologia em si. Né? Falar da metodologia em si ou promover o nosso produto, procure os nossos assessores. Né? Se alguém veio aqui para ouvir falar mais da metodologia, a gente pode até no final, se quiser tiver alguma pergunta mais específica, a gente fala até do processo, da metodologia em si, mas eu vou falar do trabalho que a gente faz e de onde a gente tira as nossas inspirações em relação à visão do mercado, para que a gente possa atuar no nosso mercado aquático. Que acho que esse é um grande ponto e pode ser uma ajuda em termos de estratégia ou até um pensamento de canaliza seu esforço ali para aqueles operadores aquáticos que estão aqui, eles possam se inspirar e possam utilizar ali no seu dia a dia. Né? Tem vários parceiros de negócio que já estão aqui, que fazem parte da nossa rede, mas aqueles que não são vão poder tirar alguma informação dessa nossa apresentação aqui. Eu quis fazer essa apresentação para quando a gente avançar, Léo, né? Quer fazer algum comentário sobre isso antes de eu iniciar? Não, eu entendo o que você está falando por um aspecto de não é exatamente o que nós fazemos que nós vamos colocar aqui nesse bate-papo, né, Gustavo? E sim o porquê. Porque a metodologia realmente impacta de forma estratégica nessa entrega para o cliente final, nessa entrega da estratégia do negócio como um todo, né? Porque, como você mesmo disse, o empresário tem diversos desafios. E um dos desafios é realmente entregar para o cliente final uma experiência que ele sinta realmente diferenciado e engajado com ela. Então, do meu lado, eu acredito que realmente a metodologia entrega muito disso, de uma experiência planejada, de apertos de, vamos dizer assim, de estratégias em pontos específicos. Muitas vezes o empresário está ligado ali com problema de gestão de caixa, com problema de gestão de vendas e não está tão ligado à estratégia do negócio, da entrega da experiência do cliente, que eu sei que é onde a metodologia atua de forma ímpar, né, Gustavo? O mercado de natação mostra para nós que existem muitos técnicos operadores, ou seja, muitos donos de escolas de natação que realmente são tecnicamente bastante envolvidos. Mas a questão não é só saber a técnica, é como entregar a técnica. Então, eu acho que esse porquê da metodologia, né, que é um pouco do que eu enxergo que você traz, diferencia muito. Não é porque o cara não sabe como entregar, mas sim como entregar isso, transformando a experiência do cliente. Então, só tentando compartilhar do que você está falando ali, criando sinergia. Pode seguir. Esse é um ponto fundamental dentro do negócio, né? Porque às vezes a gente... E você trouxe um aspecto muito, muito legal em relação ao gestor técnico, né? A gente encontra isso em todos os mercados. Então, ele é o médico que abriu uma clínica, ele é o pediatra que também abriu, o médico, ele é
uma pessoa que gosta de uma certa atividade, ele passa a ser um gestor daquela área, e quando você tem a ajuda e a estrutura e o conhecimento, você acaba tendo as ferramentas necessárias para que você possa desenvolver esse trabalho, né? E acho que esse é um dos grandes papéis que a Pacto tem, que as operadoras Sim. e quem trabalha com estrutura oferecem, e que é o nosso caso aqui também dentro da metodologia. Uma das grandes coisas, assim, aí já avançando dentro da minha apresentação, né, que a gente imagina, em termos de negócio, é que a gente vai muito além do que é a natação para os nossos clientes. Uhum. Então, assim, quando a gente uhum. fala, até, se quiser colocar a apresentação, é bonita até essa frase, que o Tibério pode colocar, pronto, aí, ó, não é só natação. E quando eu falo que não é só natação, né, e a gente trabalhou ano passado no nosso encontro internacional esse tema, e ele é direcionado para os nossos clientes, porque a natação, ela gera aprendizado, a natação, ela gera comportamentos, a natação, ela gera uma série de coisas dentro do trabalho, porque a gente trabalha com educação por meio da natação. Então, quando a gente traz um tema que não é só natação, você perguntar para qualquer pessoa por que você está nadando, essa pessoa vai te dar algumas respostas incríveis. Talvez a garotadinha vai falar assim, pô, porque eu gosto de me divertir, o adulto porque eu quero viver mais, quero viver melhor. Então, quando você traz esses elementos de ampliar um pouco a visão do aluno ou mesmo da equipe, do time, que vai muito além da atividade física e do esporte, né? Se pensar no meu lado específico, você coloca lá, pô, alto rendimento, medalhista olímpico, e agora eu estou na gestão, e dentro dessa gestão eu impacto a vida das pessoas, impactando essa vida das pessoas, faço com que elas vivam mais, vivam melhor. Então, a natação, ela é muito mais do que isso. Perguntar para o meu filho que a natação, ele vai, né, pensar, buscar, cria um negócio assim de perspectiva e te deixa um pouco mais ousado em relação a como você abre a sua mente para que você possa dar o próximo passo. Dentro disso, da nossa rede, né, especificamente, mostrando aqui alguns números, né, que a gente tem dentro da nossa base, essa é a nossa grande fonte de inspiração para que a gente possa realmente atuar no nosso mercado, buscar informações e retribuir para o mercado em relação à nossa atividade e ao nosso esporte. Então, ela é uma atividade física, ela é um esporte, ela é uma linha educacional, ela tem várias vertentes ali. Então, se você está no condicionamento, você tem um objetivo, se você está como natação infantil no bebê, você tem outro, no aprendizado, aperfeiçoamento, você tem uma outra pegada. Mas, em linhas gerais, como a gente está muito inserido dentro desse número grande de piscinas, de gestores e pessoas que estão ali envolvidos, o que a gente recebe de insumo e de materiais, ele é muito grande. E avançando dentro do que a gente fez o ano passado, que você mencionou no início da sua apresentação aqui, a gente avançou numa pesquisa específica de água. E essa pesquisa específica de água, que a gente vê o nosso mercado, ele é muito orientado ao fitness. Então, é muito comum você chegar numa academia, né, principalmente academias, não escola de natação, porque a escola de natação, o DNA, ele é 100% aquático, né, por isso que é uma escola de natação. Quando você chega numa academia, você vê um investimento gigantesco no fitness, o equipamento ele não é barato, você investe um caminhão, mas você vê o equipamento lá, né? Ele está lá, você comprou, ele é seu. E aí, a hora que você investe na piscina, se você pegar meio equipamento, você consegue transformar a sua piscina numa das piscinas mais lúdicas do seu bairro, da sua estrutura, do seu local. E uma das grandes vantagens de você fazer isso, de transformação da sua piscina, de investimento na sua piscina, é que o ticket médio da natação deveria, se ele não é, ele deveria ser muito maior do que o ticket médio do fitness. Então isso é muito comum a gente encontrar. Você tem lá as low cost, low price, mesmo academias que trabalham com low cost dentro do fitness da sua unidade. Piscina e sem piscina, nós temos clientes que têm esse perfil. O perfil da natação ele vai ser 30%, 40%, 50% a mais do que o perfil do fitness, porque a concorrência é muito maior e você cabe mais gente no fitness, dependendo do tamanho da sua sala. E desse sentido, quando você vai para a natação, você tem um fluxo diferente no custo de professor-aluno, né, que você tem um custo um pouco maior, mas o investimento que você fez dentro da piscina, fora a infraestrutura da sala de aula, que é a construção da piscina, ele já está lá. O resto Perfeito. É você investir em educação para os seus professores, em desenvolvimento para os seus alunos e num espaço que seja pedagógico e alegre para que o seu cliente
principalmente os alunos, eles circulem de uma maneira mais efetiva, né? Tanto na questão de conexão com o espaço, tanto com a conexão com o aprendizado, que é o que a gente trabalha muito dentro do nosso segmento. Então, hoje a gente trabalha comportamento, você trabalha desenvolvimento cognitivo e você trabalha questões comportamentais. Acho que eu repeti comportamento, né? Comportamento cognitivo e a questão mais técnica, que é a questão de desenvolvimento do nado. Então, você aprende a nadar, você desenvolve os outros aspectos e é aí que a gente cresce, é aí que a gente se insere dentro da educação. E avançando dentro do que a gente descobriu e conversou com os nossos clientes e o mercado, né, que o ano que vem, o ano passado, a gente foi muito a fundo nesse sentido. A gente fez uma pesquisa direcionada para o pai. Você me interrompe aqui a hora que você quiser, tá, Léo? Porque eu tenho aqui. Fica à vontade, Gustavo. A gente está aqui para ouvir exatamente o conteúdo que você está trazendo para nós. Então, fica à vontade de... Se eu sentir que eu posso complementar, eu te interrompo aqui. Sim. Eu vou trazer uns 20 minutos aqui numa sequência, rapidinho. Depois você vai aqui para buscar e a gente responde aqui para a turma, para a gente não ficar só eu falando aqui, né? Queria mostrar rapidinho aqui a nossa pesquisa, porque tem uma visão, um olhar para 2023, né? Porque quando a gente fala de água, o fitness tem uma característica um pouco diferente, porque é uma característica mais adulta. E quando você vai para a água, você tem uma característica do tipo de cliente que está tomando a decisão ou influenciando a decisão da compra de aula. E principalmente porque na natação, aqueles que mais prosperam na natação, pelo que a gente entende que seja uma empresa mais lucrativa, eles estão muito focados na natação infantil. Tem uma questão de segurança aquática que é muito evidente para os pais que eles querem... que os filhos saibam nadar por uma questão de afogamento, tem uma decisão de atividade física que com 3 anos, 2 anos, é difícil você ter uma atividade física diferente da natação para uma criança fazer, né? Você está lá junto com a mãe no primeiro momento, depois você está lá com o professor, a atividade ela é muito lúdica, ela desenvolve, ela faz uma série de coisas. Então tem muitas coisas a favor da natação e da nossa atividade que dentro das academias, dos clubes, das escolas, ele pode ser potencializado desde que a gente canalize e entenda que isso esteja ocorrendo dentro das nossas unidades. Ou seja, esperar 2023, o que a gente espera para 2023, a gente tem bastante otimismo em relação a 2023 na questão do mercado aquático e do mercado de academias em geral. A gente tem uma demanda reprimida aí com pandemia, com uma série de coisas. A gente tem, lógico, com uma mudança no cenário macroeconômico do nosso país em relação ao novo governo, em relação a certas inseguranças, né, para uns mais. Uns ficaram muito felizes, outros ficaram um pouco tristes, né? Então você tem, talvez, ali uma espera do gestor de investimento ou mesmo de energia positiva em relação a isso, mas em linhas gerais a gente vê um mercado muito positivo para 2023. Entrando nisso, a gente fez uma pesquisa junto com os nossos clientes e com o mercado, né? Não é uma pesquisa exclusiva de participantes da metodologia, né? Dos nossos parceiros da metodologia, mas a gente falou com o mercado, né? Então, só resumindo, não é só a metodologia, é o mercado, tanto alunos como professores, né? E também os gestores. E a gente percebe que o gestor, a gente perguntou qual que é a preocupação desse gestor, né? Quanto à concorrência com outras academias, a mudança dos alunos para outras atividades esportivas e sair da natação, sair do concorrente, ou parar, né? Parar do que seria o terceiro. Então, vocês estão vendo meu mouse aqui, parar de fazer atividade. A visão do gestor é que ele está muito mais preocupado, média e de forma médio e grande, com outros esportes, do que a criança parar de fazer atividade física. Por exemplo, que esse azul mais claro. E o gestor, ele está preocupado com a concorrência, né? Porque ele tem aqui 72%, ele está preocupado com outras academias, a concorrência. Com outros esportes, ele tem uma preocupação de 80%, né? Então, está uma preocupação importante. Então, o gestor, ele tem essa visão. Fala, pô, eu vou perder para outros concorrentes, eu vou perder para outros esportes, né? Os outros esportes seria o seguinte, a criança, ele para de nadar e vai fazer uma outra atividade e aí a sua academia, a sua escola não tem essa atividade para oferecer para ele. Então, você acaba perdendo receita, rendimento. No outro sentido, uma outra pergunta, e o nível de preocupação dos gestores quanto a perder alunos para outros esportes versus a importância que os pais dão para a natação. Esse aqui, Léo, foi uma resposta que a gente fez uma análise em relação. O gestor está preocupado com a natação ou perder para outros esportes. Então, eu estou preocupado. Sim. Que aquela criança, aquele jovem que está na minha unidade,
ele vai fazer uma outra atividade que eu não ofereço, perco dinheiro. Perfeito. E aí a gente foi perguntar para o pai, que é um dos nossos aliados, né, que a gente já antecipando aqui, o nosso pai é o maior aliado da natação, 100% das respostas, eles dão importância para a natação. É meio óbvio isso, mas ele só reforça o seguinte: eu, como gestor, estou preocupado de perder o aluno para outros esportes. E o pai está falando para mim o seguinte: eu quero que meu filho nade. Não necessariamente o filho vai nadar, né? Os pais vão fazer um esforço para isso, porque o pai, ele tem o interesse no aprendizado e ele quer que o filho nade. Só que a gente sabe que tem outros elementos que influenciam a decisão dentro de casa, né? Para que o filho fique ou não fique dentro da unidade. Uma outra área seria nível de preocupação dos gestores e pais quanto à situação econômica, que é o primeiro item aqui, aumento dos custos das unidades e os pais relacionado ao preço das aulas. Olha que interessante aqui, Léo. A preocupação com a situação econômica, evidentemente, ela é alta, né? Que seria o azul mais escuro. Os gestores estão preocupados. Essa pesquisa aqui ela foi um pouquinho antes da eleição, a gente terminou essa pesquisa, mas a preocupação econômica é sempre um fator muito importante. Inclusive, agora a gente passa por um momento de discussão de reforma tributária, onde a ACAD Brasil ela tem uma atuação muito importante nesse sentido, principalmente liderada pelo Ailton, que é o nosso presidente, o Richard, o Edgar, que são pessoas muito atuantes nesse segmento e que estão lá nos defendendo e fazendo com que o nosso mercado seja ouvido, né, na reforma tributária, porque a reforma que está a princípio sendo desenhada pelo governo, ela é péssima para o nosso mercado, porque ela não leva em consideração a folha como insumo, né? Então, quando faz essa reforma, a gente seria mais tributado. Então, a gente tem uma defesa muito grande disso. Então, a preocupação do gestor em termos econômicos ela é importante. Em relação aos custos, o gestor também tem uma preocupação que vai em linha com a preocupação econômica. Mas perceba que... O impacto direto, né? Impacto direto. Então, assim, você tem uma preocupação de custo, de situação econômica e uma preocupação que os seus custos vão aumentar. Inflação, número de alunos, aquela coisa toda. Só que o pai, a gente percebeu na pesquisa que a preocupação dele em relação ao custo das unidades, ele não é algo que está muito evidente. Nos causou uma surpresa, porque nessa linha, Léo, a gente sempre escuta assim, pô, tá todo mundo reclamando de preço. Aí começa aquele negócio, tá todo mundo reclamando disso, todo mundo reclamando daquilo. Aí você começa a ter uma preocupação muito grande, achando que o teu negócio tá caro, achando que você não pode cobrar mais. E aí a nossa pesquisa, o que ela traz, é que o pai, ele... Isso é uma questão muito, muito interessante, porque assim, a gente tinha uma expectativa que os nossos clientes eram muito sensíveis ao preço. Uhum. E a pesquisa está falando que não é sensível, porque quem é sensível ao preço somos nós gestores. Não, e Gustavo, me permita compartilhar com você, às vezes existe uma miopia muito grande nessa percepção do gestor, por quê? Imagine que se 10 pais vão lá brigar por um aumento de preço, isso gera um transtorno para o empresário que dá a sensação de que ele está completamente errado na precificação dele. Só que se ele olha no grupo total, talvez aqueles 10 que estão trazendo um transtorno não equivale mais do que 2% ou 3% do total de clientes que ele tem. E isso é um erro enorme. Então, ter uma pesquisa que mostra isso que você está mostrando, que a sensibilidade ao preço não é tão grande assim, tem que deixar o gestor mais preparado para estabelecer uma estratégia de preço rentável e, obviamente, assumir o peso disso, porque nunca vai ser possível aumentar preço e não ter reação. Só que, às vezes, essa reação é desproporcional, ou seja, um grupo muito pequeno te causa um transtorno muito grande que faz acreditar que você está errando e, na verdade, você está acertando. Então, fico muito feliz de ver isso aí. E a grande reflexão é o seguinte: será que é o preço que a gente está discutindo ou a entrega que a gente está fazendo? Né? Porque a sensibilidade ao preço, você pode ir num restaurante gastar R$300 e achar barato, porque o serviço foi garantindo que você tenha condições econômicas para bancar R$300, R$400, R$500 que seja, e ao mesmo tempo você pode ir gastar R$100 num negócio, R$50 e falar o seguinte: cara, paguei caro por isso. Perfeito. Né? Então, e acaba sendo essa proporção, não é, Gustavo? A gente vê muito isso. Ou seja, é desproporcional a valorização que se dá para o negócio. E muitas vezes o agente não promotor dessa valorização é exatamente o empresário, porque ele não consegue entregar o valor que tem esse serviço dele.
É, e aí a gente faz até, quem já trabalhou com consultoria de venda, vários ótimos consultores de vendas no nosso segmento, no nosso mercado, né? As comparações que a gente faz, né? Quantos cafezinhos que está a sua mensalidade por mês, né? O cara, principalmente uma pessoa que viaja, vai lá no aeroporto de Congonhas ou Viracopos, que é o aeroporto que eu pego aqui, é R$10 o cafezinho, cara. A nossa academia está R$150, são 15 cafezinhos, 15 expressos por mês, né? Aí você, mas eu cobro 300, beleza, é duas pizzas, dependendo de onde você está. Então, assim, a referência do mercado de preço, ela é muito, muito importante nessa situação. Avançando aqui, o número de preocupação dos gestores ele é bem importante em relação à qualificação dos profissionais. Né? Então, todos preocupados, né? Faculdades, EAD atrapalham a formação. Isso é uma percepção dos gestores. E acho que tem uma relação com o nosso mercado, com o nosso segmento muito importante. Né? A gente, na metodologia, a gente gosta da capilarização e da construção da nossa linha de conhecimento muito focado e também estruturado através do EAD. E, inclusive, é isso que a gente está fazendo aqui agora. Né? A gente está fazendo uma transmissão online, que a gente garantiu uma exposição e uma capilaridade gigantesca, né? Isso foi muito reforçado durante a pandemia, e isso vai se manter. Então, mais do que o EAD ser ruim, acho que a gente tem que capacitar os nossos profissionais a tirarem o melhor benefício disso. Eu, particularmente, pessoalmente, eu funciono muito bem com EAD. Eu aprendo muito bem com podcasts, eu aprendo muito bem com aulas online e aprendo muito bem também, é uma experiência diferente, obviamente, nos presenciais. Porque no presencial você tem vários outros elementos que a gente não encontra no EAD, mas ele vai mais do aspecto de inspiração do que técnico. Ou, se você estiver colocando a mão na massa, que acho que isso impacta muito os nossos professores, que é você vivenciar, você entrar na água, você entrar na academia, você pegar no equipamento, você se conectar com o aluno, que tem muito isso e é preciso que isso seja reforçado, é mais uma estratégia em relação a como eu posso utilizar ferramentas de ensino à distância de uma maneira mais efetiva e como eu vou direcionar os meus profissionais, já que essa é uma preocupação minha, como eu direciono os meus profissionais para um treinamento presencial onde ele tire a melhor característica disso. Porque aqui, ó, professores, após aprender, saem para outra academia. Essa é uma preocupação dos gestores. Aí tem aquela máxima, né? Eu prefiro um profissional ruim que fique 10 anos comigo ou um bom que vai sair daqui 2 anos? O que você prefere? Não. Esse desafio é interessante porque a gente ouvindo muitas vezes um empresário falar sobre esse problema de performar a um colaborador e perder esse colaborador, esse é um problema de todos os mercados. E não há como evitar esse problema, porque ao tentar evitar, você entra em outro problema, em outra espiral muito mais negativa, porque é a espiral realmente da incompetência. Então, o que a gente faz aqui, né, Gustavo, e tentando compartilhar nesse conteúdo, é literalmente desenvolver programas de desenvolvimento para o time também, em que envolve não só a perspectiva de ganhos financeiros adicionais, mas também de desafios de alcance de resultados, reuniões junto com a liderança para haver um pertencimento e para fazer com que essas pessoas realmente qualificadas queiram estar aonde elas estão. E muitas vezes é isso que acontece. As pessoas permanecem trabalhando conosco, permanecem trabalhando no ambiente, porque aquele ambiente é muito propício a trocas de experiência, de aprendizado e de implantação, inclusive, de ações que os próprios colaboradores oferecem. Né? Então, é ilusório acreditar que vai haver algum dia a solução para colaboradores bem qualificados não ter maiores oportunidades ou outras oportunidades externas. É encarar esse desafio e seguir permanecendo. Você estava mencionando sobre a sua capacidade de aprendizado no EAD. Isso está diretamente, na minha visão, associado realmente à disciplina e ao foco daquilo que se está fazendo. Né? E quando a gente está lidando com colaboradores, é difícil cobrar a disciplina deles, né, comparado com o que a gente busca como empreendedor, como empresário. Então, as maneiras que eu vejo é realmente fazer juntos, é criar um programa de aprendizado e validar esse programa junto com os colaboradores. Então, esses desafios são realmente desafios de qualificação, talvez um dos mais difíceis em ser empresários. Né? Fazer com que a tua equipe tenha alto grau de entrega, e entrega, inclusive, sobre uma pessoa jurídica, e não só a entrega pessoal.
A tua metodologia, ela oferece isso, ela oferece uma, vamos dizer assim, uma cara para a pessoa jurídica do negócio, porque ela tem uma estratégia planejada e uma entrega semelhante sempre. Quando não se faz esse tipo de trabalho, você acaba sendo uma empresa de entregas individuais em que você vai ter uma distância enorme entre a entrega de colaborador e outra. Mas é o desafio que a gente assume como empresário em todos os segmentos, incluindo, né, as escolas de natação. É, e você trouxe até a referência com foco e disciplina, né? Porque esse é um tema que eu circulo e que eu estudo muito, né? Inclusive, na segunda-feira eu tenho um workshop, eu vou falar de 3 horas num workshop só sobre foco e disciplina. Eu convido a turma aí, aqueles que me seguem já sabem que eu tenho divulgado muito isso, e a turma que está assistindo aqui, entrar no link da minha bio, porque quando você fala de foco e disciplina, se você tem a sua atenção, você tem bons hábitos, você tem um direcionamento focado, né? Nível de vontade, de energia alta para você executar, para você fazer, e tem estratégia para isso, você consegue atingir os seus objetivos. E do lado do gestor, é muito importante você entender que é uma dificuldade que o nosso mercado enfrenta e você precisa atuar. Você precisa atuar, é o seu trabalho como líder estar próximo do seu colaborador e ajudar, né? nas coisas boas, nas coisas difíceis e assim por diante. Só finalizando aqui, para a gente abrir aqui para perguntas e a gente poder até conversar de uma maneira geral. Então, assim, falando de 23, cara, é otimismo para os gestores em relação ao que está acontecendo, né? E os pais têm uma referência que é o seguinte: o que os pais pretendem fazer quanto à natação das crianças em 2023? Essa foi uma pergunta que a gente fez. Eles pretendem, 77% dos pais, manter nas aulas. Não necessariamente eles vão conseguir, né? Porque você tem uma grande diferença de um garoto de 3, 4 anos de idade que o pai quer que ele nade, aí esse cara vai fazer com que o filho nade, e o pai que tem um filho de 10, 12 anos que quer que o filho nade, o filho quer fazer balé, a filha quer fazer balé, o filho quer fazer judô, quer fazer futebol, quer mudar de atividade. Então, tem características das faixas etárias. Mas o que isso aqui traz? Essa informação, né, que nós estamos otimista, e o nosso pai, os pais que estão lá nas nossas unidades, e isso é uma boa dica para quem procura atividade aquática, principalmente nos níveis infantis, que aqui tem muito foco da natação infantil, os pais querem natação, eles são nossos maiores aliados. Se eles são os nossos maiores aliados, crie estratégias específicas para que você atenda esse cliente de uma maneira estruturada. E aí, pegando um pouco desse discurso aqui, dando até alguns direcionamentos para ficar um pouco mais prático a relação com o que a gente está falando aqui, né? E aí, né? E eu com isso, né? O que eu faço? Qual que é a visão aqui? Então, qual que é a dica ou qual que é a orientação, né? É a gente se juntar ao nosso maior aliado, que são os pais. Como que a gente faz isso? Melhorando a nossa comunicação, melhorando a qualidade das nossas aulas e mostrando o resultado para esse pai, para essa mãe. Né? Então, como que você garante o aprendizado? Como que você desenvolve a natação? Isso precisa ser mostrado. Né? E nesse caso, a gente, na metodologia, a gente faz um trabalho bem estruturado nesse sentido. Com avaliações, com método, com desenvolvimento, com mudanças de níveis, com cores, com uma série de coisas que muitos de vocês que estão aqui na transmissão conhece, né? Que impacta. Uma identidade visual muito clara, né, Gustavo? Muito identidade visual e assim por diante. E aí, onde que o gestor deveria canalizar o seu tempo? Duas áreas. Com o seu time, a conexão com o início aqui, né, Léo, que eu mencionei. A gestão do time, gestão do cliente e a gestão do caixa, né? Então, esses dois aqui, eles interferem no caixa. Interferem no seu orçamento ali, no seu faturamento. Então, reuniões estruturadas. Muito importante você fazer com o seu time. Investimento em treinamento, muito importante você fazer com o seu time. E o terceiro item aqui, dar uma avaliação e dar um feedback para os seus colaboradores. Isso é fundamental, né? E para você investir no seu time, você tem que investir primeiro em você. Então, para a turma que está aqui buscando conhecimento, né, e a gente muito agradecendo até o convite da Pacto para estar aqui, para estar circulando e passando um pouco dessas informações, é essa troca que é importante. Separar tempo no seu dia para fazer uma conexão com um assunto que é de relevância para o mercado, que é relevante para você. E quando a gente faz essas pesquisas aqui, Léo, é uma coisa incrível, tanto que
Eu, pessoalmente, aprendo o tanto que isso eleva o nível do nosso negócio e o tanto que isso vai de estratégias para o nosso negócio, que vai na ponta lá para o cliente, para o nosso parceiro de negócio, e que vai lá na ponta para o jovem, para a criança, para o aluno que tá fazendo a natação. E em relação ao cliente, né, comunicação assertiva, desempenho dos filhos, aí está aqui já o direcionamento, alinhamento de objetivos e resultados, aí a forma como você apresenta isso, você se comunica e você constrói aí o trabalho. Perfeito. Acho que isso aqui dá um bom direcionamento aqui, devolvo aí a palavra para você e a gente pode discutir, Gustavo, de uma maneira mais ampla aqui para a gente poder ir para os finalmente. Não, é muito bom ouvir e perceber todo esse conteúdo. Por quê, né, Gustavo? A gente hoje, a Pacto, ela é uma empresa que desenvolve tecnologia para apoiar realmente na gestão. Mas a gente sabe que a tecnologia, ela não é o único fator, ela é muitas vezes o meio, ou na maior parte das vezes o meio. Então a gente precisa trazer mais conteúdo e trazer mais conhecimento para que os empresários possam, conectados com uma boa tecnologia, fazer realmente uma boa gestão, uma boa oferta e oferir resultados. Isso que você mostrou da pesquisa ajuda, e aí eu até queria te perguntar se a gente poderia disponibilizar essa pesquisa para os nossos clientes, para as pessoas que estão aqui, ou se você está mantendo isso mais com você, Gustavo, essa pesquisa está aberta ou essa, não? Essa pesquisa, ela está aberta, uma parte dela está aberta para o mercado. Eu vou procurar com o meu time aqui, eu passo para vocês qual parte que ela está aberta. Inclusive, acho que esses slides aqui, eles estão abertos para o mercado. E a gente tem a pesquisa mais profunda que está mais circulando na nossa base. Né? Perfeito. Privilegiando ali a informação para a tua base de clientes. Isso. Aí o Tibério pode entrar em contato lá com o Rodrigo, que já está em conversas lá com o meu time, para a gente disponibilizar aqui para os parceiros, para as pessoas que tiveram aqui, que fizeram aqui com a gente, tá bom? Ótimo, muito obrigado por isso. E aí, concluindo o que eu estava dizendo, isso sai do mundo do achismo, né, ou simplesmente da sensibilidade, que também é importante para o empresário ter, mas também vai para o mundo de maiores convicções, de informações que te ajudam realmente a tomar decisões e a planejar a tua ação. Então, se você está preocupado com outro esporte, os pais estão preocupados do aluno permanecer na natação. Então, a comunicação tua de marketing tem que ser mais assertiva, tem que ser mais confiante, precisa, inclusive, influenciar mais nessa decisão do pai, na influência do pai, né? Como um agente ali influenciador e decisivo, muitas vezes, para que ele realmente leve o filho para essa continuidade da atividade, porque talvez o teu medo te direcione para uma comunicação errada. Você está tentando acertar ali do porquê a natação é mais importante do que talvez o futebol ou o judô ou qualquer outra coisa, quando, na verdade, o pai está muito mais preocupado em ser incentivado a ter uma campanha que o motive a levar por habilidade técnica, cognitiva, comportamental enfim, trazer esse aluno para dentro, né, Gustavo? Então, isso muda o jogo, pessoal. Eu acho que isso é relevante. E aí, esse bate-papo aqui, eu quero agradecer, diversas pessoas estiveram aqui. Eu acho que você viu daí, né, Gustavo? O Rafael Mordomo, Modormo? Eu esqueci o nome, é correto? Rafael, conheço ele pessoalmente, Rafael. Um grande estudioso da área, enfatizando ali da visão estratégica como um foco, né, que falta aí para os gestores aquáticos. E isso realmente é muito relevante, porque é um segmento que tem dado um resultado financeiro muito bom para vários gestores. Então, se você é um gestor e não tem uma estratégia bem planejada, conte aí com todo esse conteúdo, contem com a metodologia do Gustavo para desenhar uma forma de entrega com experiência realmente incrível, planejada. Eu já tive a oportunidade, Gustavo, de ter os meus filhos em uma escola de natação com a sua metodologia. Oh, e, cara, receber ali a premiação de um avanço de nível é muito gratificante, porque eu acho que eu, assim como diversos pais de hoje, somos da geração em que viu você ganhando ali campeonatos e medalhas e tal, e obviamente isso é muito inspirador, né? Então, quando vem todo aquele evento planejado por vocês, de experiência para os pais, para essa percepção de evolução da criança, e aí eu digo, gente, isso faz muita diferença, porque isso dá aquela sensação de, poxa, meu filho está evoluindo e isso é legal. E eu te confesso que isso impactou, inclusive, em mim como cliente final lá na ponta, em alguns anos atrás. Isso é bem legal. Bom, pessoal, eu abro para vocês para algumas perguntas, mas eu quero contar para vocês também dessa integração que a gente fez com a metodologia do Gustavo. Esse é um dos motivos do nosso bate-papo. Nós, da Pacto, como tecnologia, precisamos sempre diminuir o atrito
e criar processos que sejam mais ágeis, mais confiáveis e mais rápidos, né? Mais fáceis para o empresário poder dedicar cada vez mais na estratégia e na entrega da técnica. Então, nós desenvolvemos uma integração com a metodologia do Gustavo. A gente até trouxe um videozinho técnico aqui de um minuto e pouquinho, e eu queria mostrar esse vídeo para que vocês possam entender como funciona essa integração. Gustavo, é rapidinho, só para que o nosso público possa conhecer como foi essa integração entre Pacto e metodologia Gustavo Borges. Por favor, Tibério. Olá, cliente Pacto. Eu sou a Laís e vou mostrar a vocês como é super fácil a integração da metodologia Gustavo Borges com o sistema Pacto. Vem comigo. O primeiro passo é acessar o sistema MGB para integrar com o sistema Pacto. Para isso, acesse a integração aqui na aba do lado esquerdo e clique no botão Novo. Nessa tela de integração, você vai escolher o parceiro, que é o sistema Pacto, e clicar em Salvar. Pronto! Aqui a integração no MGB foi criada. Agora é preciso finalizar a integração no sistema Pacto. Antes, você deve copiar este código token e depois acessar as configurações no módulo treino do sistema Pacto e localizar a aba de integrações. Nessa tela, já mostra as integrações disponíveis. Então, basta clicar na metodologia Gustavo Borges, marcar o checkbox para usar a metodologia e, em seguida, colar o código token na unidade desejada. E pronto! A integração inicial foi concluída. Ah, é importante lembrar, se você tiver mais de uma unidade, é necessário gerar o código token para cada uma delas lá no sistema MGB, ok? O último passo a ser realizado é a integração de nível da turma. Para isso, você vai acessar o módulo ADM e pesquisar por nível de turma. E em cada nível já cadastrado, será necessário vincular o sistema MGB. Depois é só clicar no nível correspondente, selecioná-lo na opção nível MGB e gravar. E não se esqueça, esse processo tem que ser feito em todos os níveis cadastrados. Ah, e mais uma informação importante. Apenas as atualizações feitas no sistema Pacto serão enviadas diretamente para o MGB, então fique atento. E essa é a nossa integração do MGB com a Pacto. Agora você pode ter uma gestão de níveis muito mais eficiente e otimizada. Para saber todos os detalhes, acesse nossa central de ajuda. Até a próxima! Bom, pessoal, é isso aí. Simples assim, né, Gustavo? Validado já em operação com clientes Pacto barra MGB. E todos vocês que hoje utilizam a metodologia ou planejam utilizar, vocês já sabem que não precisa ficar repetindo ali informações. Uma vez cadastrado no sistema da Pacto, já está cadastrado no sistema MGB. Quando você fizer ali as mudanças de nível desse aluno por dentro das turmas, nosso sistema já alterado automaticamente ali na metodologia do Gustavo. Então, isso torna a vida do empresário muito mais simples, com processos muito mais assertivos, tá bom? É o que nós da Pacto queríamos trazer para vocês como um benefício realmente dessa interligação. Como tecnologia, eu quero pontuar para vocês que não são clientes Pacto. Se tiver algum cliente aqui, por favor, diga seu nome, de onde é, eu podia ter pedido isso no início. Nós, como plataformas, entregamos para o gestor, né, a possibilidade de fazer uma gestão ampla da sua empresa. Além dessa integração importante, a possibilidade de vendas via site, a possibilidade de utilização de agendamento, de reposição de aulas através do aplicativo, vendas, renovação do plano que esse aluno tem na academia de natação, né, na escola de natação, via aplicativo, assinatura do contrato digital também via app, clubes de vantagens para pontuar esses clientes de acordo com a fidelização, vendas e frequência. A recorrência, que é muito importante, pessoal, de academias. O teu cliente precisa pagar para você uma recorrência sem data de fim, que te gera um conforto maior e uma possibilidade maior de previsibilidade financeira. Isso é estrategicamente muito importante. E queria colocar para vocês, portanto, que com a Pacto Soluções e com a MGB, vocês têm aí uma gestão cada vez mais otimizada, uma experiência do cliente muito grande, tá? E com tudo isso, você entrega estratégia em gestão de indicadores, é fundamental, né, aquilo que a gente chama de gestão baseada em dados. Não dá para trabalhar e tomar decisões simplesmente com achismo, a gente precisa ter mais certezas. Gustavo, a gente caminhando para o final, eu estou deixando aqui alguns links para aquelas pessoas que quiserem conhecer melhor o sistema da gente, tiverem dúvida, ficam à vontade de conectar e mandar mensagens. E nós vamos aqui, Tibério,
Qual que é o próximo slide? Só para eu me lembrar aqui se eu tenho... aí é bom, para o pessoal não seguir aqui na campanha. Ó, quero agradecer aqui a Vânia, que esteve conosco, o Gustavo Henrique, a Andressa, mandando um super abraço aí para você, viu, Gustavo? É, João Alcides, Andressa Borges falando que você é um show, sempre é, né? O Rogério Aranda é um grande parceiro, Gustavo, talvez você conheça da tecnologia WeHelp. Eles fazem NPS para pesquisa de satisfação dos clientes, isso é muito importante para os empresários de todos os segmentos. Ótimo, também, de escola de natação. Adoro o NPS. Também adoro, e eles fazem um trabalho muito bom. É, pessoal, se tiverem pergunta, fica à vontade para que a gente possa responder vocês. Gustavo, algum ponto especial a acrescentar nesse finalzinho da gente? O que eu traria para finalizar, né? Primeiro, agradecer aí a parceria, né? A integração, você já falou todo passo a passo, o vídeo ficou ótimo e essa é um grande passo em termos de conexão e tecnologia, né? Então, muito bom tá nessa sequência junto com vocês. É, o que eu gostaria, talvez, de finalizar aqui é dar um olhar assim, do sucesso do negócio em si, né? De cada um dos participantes aqui, tendo uma visão que a gente trabalha com duas áreas muito fortes dentro das nossas unidades, a gente precisa ter muito carinho com essas duas áreas, né? A primeira é o próprio gestor, né? Vocês que estão aqui. Então, a gente tem que direcionar a nossa unidade, a gente tem que desenvolver nosso time, a gente tem que engajar o aluno, a gente tem que garantir a satisfação, a gente tem muita coisa no nosso prato. Então, se desenvolva, trabalhe, faça com que o trabalho seja... interessante e que te motive a continuar perseguindo, né, todos os objetivos e todas as coisas que você quer dentro do seu trabalho. E o outro lado, que é tão importante quanto, né, porque dentro das lideranças, dos donos de academias, gestores, você tem a força de trabalho, né, e a equipe, que ela é um motor propulsor desse negócio. É como se fosse a perna, né, a pernada da natação, que ela dá o equilíbrio, a propulsão, E leva a gente para frente, né? Então, você imagina que a equipe é um motor propulsor, como se fosse um atleta nadando, é a parte ali da perna, né? A turma acha que é o braço, né? Mas a perna, ela tem uma importância gigantesca, né? Aqueles atletas que ganham as medalhas são os que são melhores nadadores de perna, né? Inclusive. E esses professores, acho que eles têm um desafio muito grande em relação a melhorar a periodização de aula, a ter um impacto maior sobre o próprio trabalho com o desenvolvimento, se aproximar muito dos alunos, né, em questão de eficiência, e se desenvolverem, capacitação. Acho que se eu pudesse finalizar, né, hoje, eu falo assim, bom, líderes, cuidem de vocês e desenvolvam o seu time. E time, se desenvolvam, cuidem dos seus alunos e vão para cima dentro das nossas unidades aí para que a gente possa realmente chegar mais longe dentro daquilo que a gente quer. Está fechado aí seu microfone. Desculpa, sensacional, Gustavo. Eu acho que é esse mesmo o recado principal que eu gostaria de trazer para esse nosso bate-papo. Sempre conteúdos ricos que podem contribuir com essa perspectiva do crescimento pessoal, profissional, de todos os nossos clientes. Eu acho que é isso. Nós somos realmente apaixonados em pessoas, apaixonados em saúde, em atividade física. É isso que a gente gosta de trazer, conhecimento e tecnologia para que o mercado possa entregar para milhares e milhares de pessoas. Cada vez um percentual maior da população brasileira se interage com atividade física indoor, ou seja, com atividade física paga dentro de centros de fitness, natação e dentre outros. E isso é muito importante, porque todos nós sabemos, e a pandemia se houve, né, muitos ganhos, muitas perdas, mas muitos ganhos também por outro lado, que é realmente enfatizar o quanto é importante a atividade física como prevenção e qualidade de vida. Gustavo, muito obrigado, parabéns por todas as suas conquistas e parabéns pela MGB, pela empresa que você entrega realmente uma metodologia que sempre que eu tive a oportunidade de conversar com um gestor que utiliza a tua metodologia, ele é um gestor feliz, grato e realmente sabe que ela ajuda muito a vender mais, tá, pessoal? Eu estou fazendo um jabá porque eu acredito, eu não faria isso nunca se não fosse realmente algo que eu acreditasse. Vende mais, entrega mais, conecta mais os pais junto com os alunos e junto com a escola de natação. Então, faz muito sentido o que o Gustavo coloca para o mercado. Muito obrigado a todos que estiveram conosco, então. Camila, da Global, que é nosso cliente, o Bernardo Malafaia, dizendo aqui que está em fase de migração. Seja bem-vindo, querido. Aqui a gente se envolve mesmo.
a Vânia, a Andressa e todos os outros que participaram. Gustavo, mais uma vez, muito obrigado pelo carinho que você sempre teve com a gente de participar aqui e interagir com as nossas ações, tá bom? Forte obrigado, abraço para você. Valeu, obrigadão, abraço. Abraço, tchau. Conheça o Pacto Pay, a mais nova ferramenta de gestão de cobrança de alto nível para o seu negócio fitness. Unificamos o que há de melhor em design e tecnologia para transformar a gestão do seu negócio, maximizando a entrega de informações de forma prática e segura para que você possa acompanhar suas cobranças em cartão de crédito, débito em conta corrente, Pix, QR Code e boleto bancário. Tenha controle do seu futuro financeiro através de relatórios detalhados e customizáveis. Veja os detalhes mais importantes das suas cobranças online. Otimize o seu tempo e de sua equipe através de uma auditoria fácil e transparente, que auxiliará na tomada de decisões ainda mais estruturada. Evite perdas e fraudes com uma plataforma desenvolvida especialmente para garantir a segurança das suas transações. E você ainda conta com um time de consultores especializados para atender você e te ajudar na gestão financeira do seu negócio. Tudo isso é Pacto Pay. Você que já é cliente Pacto, já tem o módulo ativo e gratuitamente. Para você que deseja ativar agora, acesse o site sistemapacto.com.br/PactoPay.